O projeto Piauí Conectado já levou internet a 20 municípios do estado. Sobre esse assunto, eu converso aqui em estúdio com o diretor-presidente da Piauí Conectado, Emerson Silva. Olá, Emerson, tudo bem com você? Seja muito bem-vindo. Boa tarde. Tudo bom? Coisa boa. Quero começar perguntando para você sobre o projeto Piauí Conectado. Apresenta para a gente. O projeto Piauí Conectado é uma concessão pública contratada por meio de uma parceria público-privada. Uhum. É um projeto que vai atingir 98 municípios do estado, sendo 5 mil quilômetros de fibra ótica. Legal. Tecnologia levando conectividade ao nosso interior do estado do Piauí. Exatamente. Quais foram as cidades beneficiadas até o exato momento? Já temos 20 municípios atingidos até o momento, sendo os principais municípios em termos de população. Uhum. Teresina, Parnaíba, Luiz Correia, ou seja, os 20 maiores municípios do estado. Levar pontos de conexão via Wi-Fi para a população de forma gratuita seria basicamente isso, Emerson, ou não? Não, na verdade não. Seria, na verdade, atendimento público. Que para acontece? As repartições públicas. Exatamente. Nós faremos entrega de 1.300 pontos na repartição pública, uhum, e 200 pontos para a população, ou seja, em praça pública. Ah, legal, né? De certa forma, levando também para a questão administrativa dos municípios e também para a população. Quais foram os desafios de percorrer esses 20 municípios do estado do Piauí? Olha, o Piauí é um estado muito extenso, né? Então, assim, nós tivemos uma dificuldade inicial, porém, isso aí foi adaptado facilmente pela nossa equipe. Tanto, uhum, que nós conseguimos, inclusive, antecipar o nosso cronograma de entrega, que estava previsto inicialmente para 27 meses, e hoje estamos prevendo como concluir a entrega em 14 meses. Legal, mas o projeto não se encerra por aqui, como você falou, meta. Exatamente. De 98 municípios. Exatamente, é, temos uma meta de 98 municípios inicialmente, porque, ah, o governador já sinalizou que quer atingir 224 municípios. Né? Legal. Próximo passo, então, como é que vocês estão se organizando para dar esse próximo passo? Exatamente, inicialmente nós começamos a trabalhar com os licenciamentos das cidades também, das rodovias, para que possamos atingir os próximos passos. E já estamos trabalhando também em contratação de maiores equipes, inclusive para conseguir atingir essa nova demanda por parte do governo, que é fazer um novo estudo para atingir 224 municípios. Hoje, quando nós falamos de tecnologia, principalmente no que diz respeito à comunicação, nós estamos falando de uma tendência da nossa sociedade, todo mundo precisa estar conectado para estar informado, para estudar, para ter lazer. Queria que você analisasse um pouco para a gente justamente as vantagens desse serviço chegando a tantos municípios do estado do Piauí que necessitam dele. Exatamente. Hoje, a grande vantagem que eu vejo é que assim, o governo vai poder dar um melhor atendimento à população por meio de serviço. Na Secretaria de Fazenda, no DETRAN, tem muita reclamação por parte da população, muitas vezes, que vai ser atendida no posto DETRAN e muitas vezes não tem sinal de internet. O sistema cai. O sistema cai. Isso acontece com frequência. E a partir desse momento que nós estamos construindo essa rede, isso não vai mais acontecer. Outra reclamação que eu vejo muito também é no Cine, também, que as pessoas vão ser atendidas e muitas vezes não tem sistema para funcionamento. Uhum. Então, isso também vai ser um problema que vai ser sanado com esse projeto. A meta é concluir todo esse projeto do governo do estado em quanto tempo mesmo? Só para me recordar. Inicialmente eram 27 meses, porém nós antecipamos agora e iremos entregar com 14 meses esse projeto. É uma vantagem de se ter esse projeto a título de PPP, por exemplo, porque a gente pode perceber que se formos depender apenas das instituições públicas, nós temos um processo mais burocrático, nós temos toda essa questão que atrapalha o desenvolvimento do nosso estado e do nosso país. Por se tratar de uma PPP, você acredita, você avalia que o Piauí Conectado está andando mais rápido, por assim dizer? Com certeza, né? Inicialmente, começa pelo primeiro fato, né? Nós investimos 100% do recurso, o governo não coloca um centavo nesse projeto, ou seja, 214 milhões serão investidos nesse projeto, sendo 100% da iniciativa privada. Ou seja, não dependemos de licitação para contratar um terceiro, muitas vezes, para deslocar uma equipe. Então, assim, tudo acaba sendo mais rápido. Então, por isso, nós conseguimos antecipar esse cronograma. Coisa boa. Emerson, muito obrigado pela sua participação. Agora, só para encerrar a nossa conversa aqui hoje, eu queria te perguntar, tem como entrar em contato com vocês, apresentar alguma demanda, ou vocês realmente estão concentrando essa questão de distribuição de demandas com o governo do estado do Piauí? Como é que é esse contato com o piauiense? Hoje, o nosso contrato é com o governo do estado, porém, nós iremos ofertar para os provedores, uhum, de internet, iremos fazer um lançamento de um edital público para fornecimento de internet para a população, mas por meio de provedores. Nós não, uhum, iremos atender a população diretamente, ou seja, nós iremos fornecer internet para o estado e, uhum, por meio dessa licitação que nós iremos fazer, iremos fornecer link para os provedores no interior, que é uma grande dificuldade que eles têm hoje de receber o link. E que hoje é uma tendência, né, Emerson? Acho que praticamente todo bairro aqui, pelo menos de Teresina, você encontra 2, 3, 4 pequenos provedores que estão nessa prestação de serviço, não é isso? Exatamente. E hoje, assim, o Piauí é o segundo pior em termos de conexão no Brasil, né? Isso. Segundo pior estado. Uhum. E com essa rede pronta, a tendência é que o Piauí se torne o primeiro estado em nível de conexão no Brasil.